Olá, boa tarde. Voltamos agora com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer se reuniu nesta terça-feira com o prefeito de Janaúba, Minas Gerais, para tratar de ações de apoio à cidade. A população se recupera da tragédia em que um homem ateou fogo em crianças e nele mesmo, dentro de uma creche. Vamos agora ao Palácio do Planalto, onde o repórter Ney Pereira tem os detalhes sobre esse encontro. Olá, Ney, boa tarde para você. Boa tarde, Roberto. Boa tarde a todos. Olha, Roberto, participaram dessa reunião com o presidente Michel Temer aqui no Palácio do Planalto os ministros da Saúde, Ricardo Barros, da Educação, Mendonça Filho, os deputados Fábio Ramalho e Raquel Muniz e o prefeito de Janaúba, Carlos Mendes. Logo depois dessa reunião, os ministros e o prefeito conversaram com os jornalistas. O ministro da Saúde anunciou a liberação de R$ 1 milhão para a Prefeitura de Janaúba. Serão aplicados no reembolso das despesas que a Prefeitura teve, no apoio a um centro de feridas e também no apoio à saúde mental, que se refere àquele autor do episódio. E também estamos anunciando recursos para o Hospital João 23 e para Santa Casa de Montes Claros, que foram os hospitais que atenderam o maior volume de pessoas que foram atingidas nesse acidente. O Ministério da Saúde vai liberar R$ 2 milhões para o Hospital João 23, que é referência no tratamento de queimaduras em Belo Horizonte, e mais R$ 2 milhões para a Santa Casa de Montes Claros. Essas duas unidades receberam a maior parte das vítimas do atentado lá na creche de Janaúba. Já o Ministério da Educação vai liberar R$ 3 milhões para a construção de duas novas creches no município. Para a viabilização da construção de duas creches, uma que estava iniciada e paralisada na gestão anterior, ainda no início da obra, que ela será retomada e nós vamos garantir os recursos, e uma outra creche que será protocolada a partir dos recursos do PAR, que é o Programa de Parcerias do Ministério da Educação, e mais uma quadra coberta que também se encontrava paralisada e que será retomada e concluída na gestão do atual prefeito com recursos do Ministério da Educação. A reforma do Centro Municipal de Educação Infantil Gente Inocente, onde ocorreu o atentado, será feita por empresários de Janaúba. O prefeito Carlos Mendes disse que o município vai focar na garantia do atendimento médico, psicológico, espiritual e material para amenizar o sofrimento das famílias. Ele ressaltou que o poder público está dando todo o apoio às vítimas. O Brasil deu um exemplo de um atendimento muito eficiente e eficaz. Foram 31 remoções de pacientes gravíssimos em menos de 2 horas, com absoluta segurança. E isso é uma demonstração para o mundo da capacidade operacional que o Brasil tem. E aqui eu destaco também o trabalho do Corpo de Bombeiros de Janaúba, juntamente com a Polícia Civil e Militar, que deram toda essa segurança ao serviço do SAMU e de todo o corpo clínico, médicos, enfermeiros, paramédicos, todos os funcionários, todos e a população em geral. E o presidente Michel Temer também concedeu à professora Eleide Abreu Silva Batista a Ordem Nacional do Mérito. A professora sacrificou a própria vida para salvar os alunos. 11 pessoas morreram nesse incêndio criminoso na creche lá de Janaúba, sendo 9 crianças, a professora e o próprio autor do atentado. Outras 24 continuam internadas. Volto com você no estúdio, Roberto. Está certo, Ney. Muito obrigado pelas informações. O Ministério da Saúde vai investir mais R$ 33 milhões no Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU 192. Os recursos são destinados para custeio e qualificação de ambulâncias do SAMU em municípios de todas as regiões do país. O ministro Ricardo Barros destacou que a medida vai melhorar o atendimento de emergência à população, especialmente em locais que ainda não recebiam recursos federais. São 155 municípios atendidos, 246 serviços diferentes, entre ambulâncias, centrais de atendimento e outros serviços de estruturação do SAMU, com esse valor de R$ 33 milhões anuais de custo. Então nós temos
O custo todo do SAMU estava já em 1 bilhão e 100 milhões e agora aumentamos mais 30 milhões de custeio e temos mais processos em andamento. Então, com a rede de urgência e emergência, com as UPAs, nós vamos estruturando melhor o atendimento de urgência no país. O SAMU salva muitas vidas. O importante do SAMU é que o socorro chega rápido, 192, é discar 192, o socorro chega rápido, com equipe qualificada, equipada, para dar o atendimento imediato e salvar aquelas vidas. O IBGE prevê safra de grãos 30% superior a 2016. Os novos dados foram divulgados hoje. Pelos números de setembro, a safra está prevista em 242 milhões de toneladas. É uma elevação de mais de 30% em comparação à safra do ano passado. A expectativa para a área a ser colhida cresceu 7,3% na comparação com 2016. O arroz, o milho e a soja são os três principais produtos desse grupo e representam juntos mais de 93% da estimativa. Houve aumento na produção e nas áreas de soja, milho e arroz. Na avaliação, o Mato Grosso foi o maior produtor nacional de grãos, seguido pelo Paraná e pelo Rio Grande do Sul. E a próxima safra de grãos deve ser de, no mínimo, 224 milhões de toneladas. Essa estimativa é da Conab e representa uma queda de até 6% em relação à safra passada. É importante lembrar que condições climáticas altamente favoráveis contribuíram para a safra passada alcançar um recorde histórico. Esse primeiro anúncio da previsão de safra, ele tem uma queda se comparado com a do ano passado, mas mesmo assim ainda chegando a 224 milhões de toneladas. Se compararmos com 2015 e 2016, era 188, quer dizer, tem um crescimento bastante significativo, igual se puxarmos o histórico dos últimos 6, 7 anos.